Gente, minha mãe, excelente pessoa pra filmar. Ô mãe, encosta a porta. Isso, encosta a porta, por favor. Estranho. Sejam bem-vindos a mais um Que Estranho. E graças ao meu vídeo passado, a gente tem o tema pra essa semana, que é as músicas que eu escuto. Então, pra quando a gente vai falar de música, puxa a vinheta, porra! Bom, música é um negócio que sempre esteve muito presente na minha vida e não podia ser diferente agora. Bom, eu sou aquele tipo de pessoa que não consegue ficar no silêncio. Quando eu tô num encontro de amigos e vem gente aqui em casa, eu sou aquele cara que sempre coloca a música de algum jeito, entendeu? Quando não tem onde pôr radinho nem nada, eu simplesmente ligo meu celular e deixo ele apoiado na mesa. Um grande problema de ser assim é que você acaba ficando viciado em muita música. E um outro problema muito sério que eu tenho é o seguinte: eu sou aquele cara chato que escuta a mesma música 7 milhões de vezes até enjoar. No momento eu tô escutando uma música do Black Eyed Peas, Where Is The Love, uma versão nova que eles fizeram e tá simplesmente sensacional. Eu escuto também um monte de música estranha, que às vezes é um pouco complicado, que eu não posso colocar na live. Tipo, eu escuto umas músicas russas, tipo essa que tá tocando agora, e ela é mais ou menos assim, ó. Chega, não vou continuar agora. Mas enfim, eu curto umas músicas em russo. Vocês seguirem a minha playlist no Spotify, que vai estar em algum lugar no vídeo, não sei se vai estar aqui ou, mas na live eu sei que já tem. Eu coloco tipo umas músicas suecas, eu procuro umas músicas em francês, tipo o te papa o te, o te papa o te, o te papa o te, o te papa o te. E eu estaria mentindo se eu falasse pra vocês que às vezes eu escuto uns funks, entendeu? Porque tem uns que são, tipo, poéticos, né? Se você for pegar aí, por exemplo, MC Carol, ela tem uma música que eu não sei bem o nome, mas ela é mais ou menos assim. Filha da puta me deixou a pé, veio pra cá pro baile pra comer outra mulher, me trancou em casa, me deixou sem dinheiro, Jorginho me empresta 12, vou matar esse maconheiro. Ô Jorginho me empresta 12. E é nesse momento que você vê que o português dela é muito importante. Para mim fazer um barulho, pá, pá, pá. Vou matar esse maconheiro. Assim, se eu fosse falar de um ritmo que eu curto muito, um tiro, estilo de som, eu falaria pra vocês que eu gosto. Meu Deus, por que eu tô usando isso aqui ainda? Bom, eu falaria que eu escuto folk, cara. Tem uma banda que é a minha banda favorita, que é Mumford & Sons, cara. Procurem o som dos caras, que é simplesmente sensacional. Tem aquelas músicas de bad, entendeu? Aquelas músicas de bad. Eu sou aquele cara que também curte escutar aquelas músicas de cortar pulso, aquelas músicas que você chora, aquelas músicas cheias de contexto, quando, por exemplo, sei lá, você toma um chute na bunda. E lembrando, eu já tomei muito chute na bunda, então acho que esse pai é por causa disso que eu escuto tanta música triste. Eu tenho que tomar um pouco de cuidado, porque assim, se eu posto esse tipo de música que eu gosto, tem gente que vai chegar pra mim e falar assim: nossa, Renato, você tá muito triste, o que será que aconteceu? E não é que eu tô triste, é só que, tipo, eu gosto desse tipo de música que me faz pensar e tudo mais. E tem um outro problema muito sério que eu tenho com música, que às vezes a música não é nem boa. As músicas que eu escuto, às vezes elas são um lixo, mas daí, sei lá, eu pego uma frase e daí eu falo assim: puta que pariu, que ideia, quem que pensou nisso? Tipo, tem uma música da Adele que se chama Hometown Glory, e é uma música que eu gosto demais, porque tem uma frase nela que me pegou, que é assim: I like it in the city when two worlds collide. Puta que pariu, em português, é tipo, eu gosto da cidade quando dois mundos colidem. Eu olho isso e falo tipo, meu Deus do céu. Essa Adele é muito manjarina. Então é uma situação um pouco complicada. Se você que tá aí escuta a música no repeat 500 mil vezes, fala qual é a música que fez, entendeu, você ficar 10 anos escutando ela. E daí teus amigos: porra, só escuta essa merda, porra, eu não aguento escutar isso mais. Ou qual foi aquela música que entrou, te contagiou, você falou: puta que pariu, que merda, mas você não conseguiu parar de ver. Porque a gente sabe o que acontece. Tem aquelas músicas em inglês, elas se chamam earworm. É tipo aquele bicho que fica na tua orelha e faz você ficar escutando toda vez. Porque tem música que eu escuto e eu falo assim: eu não quero mais cantar, eu não aguento mais, eu não gosto da música. Só que quando você pisca, você tá assim, ó: garçom, troca o DVD, que essa moda me faz.
faz sofrer e o coração não aguenta. Desse jeito você... Eu não escuto sertanejo, tá? Ou se pá, eu canto algumas. Mas enfim, qual foi a música que te fudeu o cu e fez você ficar escutando ela no repeat? Entendeu? Porque eu quero saber, que eu preciso de mais música, senão eu vou acabar escutando Where's the Love o tempo inteiro. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço aí pra vocês e falou! Puta merda, esqueci de pedir pra galera se inscrever. Bom, se inscreve no canal e dá like aí, vê se rola. Be sure to subscribe to my channel if you haven't already, 'cause subscribing makes you feel good.